Olá, bem-vindos a mais uma aula de core. Para hoje a proposta vai ser uma aula de exercícios com garrafão. Vamos fazer exercícios de core nível estático, 40 segundos de trabalho, 20 segundos de pausa, duas rondas, depois se quiserem podem fazer mais, é lógico. Vamos começar com um exercício de aquecimento e depois então vamos passar à parte prática da aula. Tá? Vamos lá então dar início. Vamos começar com um jogging para ativar. Vamos começar com a repetição alternada dos braços. Agora atrás. Agora vamos rodar os dois. Frente. Os dois atrás. Fazer agora aqui uma rotação de tronco. Vai servir para exercícios que vamos fazer a seguir. Fazer só um ligeiro agachamento. Então, o primeiro exercício que vamos fazer vai ser joelho no chão com garrafão. Fazer um movimento de corte de madeira, primeiro com um joelho, depois com o outro. Começar a preparar. Mas primeiro com o joelho direito no chão, pé esquerdo na frente, joelho direito no chão. Vamos engajar com as duas mãos, daqui de baixo, lá para cima. Rotação e roda. Inspira. Respira. Sempre assim. 40 segundos. Lá em cima. Roda aqui. Contrair o core. Tá, 20 segundos de pausa. Próximo exercício do lado contrário. Mesmo movimento. Troca só o joelho que está no chão. E vamos lá, lá em cima. E roda lá. Segundos de pausa. Próximo exercício vai ser o agachamento, pernas um bocadinho mais afastadas do que o normal. Depois vamos levar o garrafão acima da cabeça. Vamos pegar com as duas mãos. E vamos lá. Está abaixo. Leva acima. E aqui. Aperta aí o core. Aperta tudo. Vamos
O que vamos fazer é de pé, garrafão ao nível do peito, pernas ligeiramente fletidas, vamos empurrar só o garrafão à frente e atrás. Contrair o abdominal, fazer assim, aqui, frente, trás. Agora vamos fazer um Russian Twist com o garrafão. Vamos sentar. Inclinar o corpo ligeiramente atrás. Vamos aqui. Um lado e o outro. Um lado e o outro. Aqui. Segundos, primeira ronda está feita, vamos voltar à primeira, primeiro exercício, joelho direito no chão, vamos lá, preparar, vamos lá, lá acima, um, vamos, 40 segundos, vamos lá. Aproveita para descansar. Vamos. Bora lá. Lá em cima. Vamos lá. Vamos então para o agachamento, vou levar o garrafão lá acima, vamos lá preparar, pés bem afastados, vamos lá abaixo e acima. Vamos fazer de pé,
microfone à frente e atrás. Agora fazer de frente para vocês. Vamos lá preparar. 3 segundos. Vamos. Ok. Falta só o Russian Twist para acabar. Depois vamos ao retorno à calma. Vamos alongar só aqui um bocadinho, respirar primeiro, inspira, expira, mais uma, inspira, expira, estica o braço lá em cima, inspira, expira, do lado. O outro lado. Abre aí. Braço para trás. E por hoje já está. Se quiserem repetir os exercícios, podem fazê-lo à vontade. É de vossa responsabilidade. Bons treinos. Mantenham-se responsáveis. E até à próxima aula.